A Fundação Maio Biodiversidade está a realizar uma mega campanha de combate às espécies invasoras no perímetro florestal, no Parque Natural, no norte da ilha. A campanha visa essencialmente o corte de acácias em substituição de tarrafes para o equilíbrio ecológico na região. Esta iniciativa surge no âmbito do concurso Zona Mais Amiga do Ambiente, que tem como objetivo sensibilizar as pessoas de diferentes povoados a se envolverem na sensibilização e limpeza das suas zonas, e os vencedores ainda terão incentivos por parte da FMB, Fundação Maio Biodiversidade. Associado a isso, chega o componente dos espaços verdes, que acaba por fomentar a resiliência climática e ajudar na autossuficiência alimentar. Essa iniciativa nasceu na Fundação em 2021, que é uma iniciativa que faz Zona Mais Amiga do Ambiente, que é um concurso, uma competição saudável, em que nos tenta mobilizar toda a comunidade MAI em prol de conservação ambiental. O objetivo é que a comunidade por si só, ou seja, cada pessoa em si é um cidadão para mobilizar para a conservação ambiental. E dentro desse concurso nos tem 5 grandes áreas de atuação ou de atividades que é implementado. Uma das áreas é aumento de espaço verde dentro da comunidade, por isso que hoje nos ali está a fazer exato simbólico, distribuição de plantas frutíferas e nativas em toda a comunidade Ilha do Maio. E envolvência de criança, porquê? Envolvência de criança simboliza a pessoa em parceria com a conservação do ambiente. Como pessoas é um elemento importante na conservação ambiental, até porque para não ter grandes resultados, preciso que a comunidade, pessoas se engajar e mobilizar para perceber qual que é o enquadramento de conservação, qual que é o benefício de conservação e também entender qual que é a repercussão de ações não muito boas que acaba a afetar o nosso próprio humano. E ao longo deste processo de plantação de árvores, a FMB encarrega-se ainda de fazer o seguimento e o apoio lá onde se mostrar necessário, de forma a atingir o sucesso do projeto. Se uma fundação tem que viver, então não consegui produzir tio plantas na viver. Então não resolvi, não acho uma série interessante e desafia comunidades. A ESME apoia planta nessas comunidades, a cria espaço verde. E não puxa tio na fruteiras, árvores que pessoas têm tio interesse, não põe na quinta de casa, até para dar-se alguma fruta durante o ano todo, não? Então não pensa, mas seria interessante para cada comunidade, para não desafiar quem que te põe mais planta dentro de zona. A primeira localidade a ser contemplada foi a do Morro. A nossa reportagem conversou com o primeiro beneficiário. Bom, primeiramente foi uma surpresa muito agradável ter em conta a planta. Já é responsabilidade, é uma responsabilidade muito grande, porque tendo em conta que também cuida de mais um ser vivo, para além de mim, sou cuida da minha cabeça, sou cuida de família, e aquela planta também, se calhar, é mais uma família de meu concorrente, mais um ser vivo. Certeza, às vezes, entregar ela com muito amor e carinho, te promete também fazer o mesmo, de altura, amor, tudo, carinho, tendo em conta que a planta, para sobreviver, demora novo, também seja amor, carinho, proteção, e o que te promete é vender. Junta mão para um maio melhor e mais verde, este é o lema que a Fundação Maio Biodiversidade está a levar a cabo no âmbito da mega campanha de plantação de árvores fruteiras em todas as localidades da ilha. E numa primeira fase foram distribuídas cerca de 800 plantas fruteiras, de entre elas tamarino, papaieira, calabaceira, zimbrão, tarafe e moringa.